É gol! Aos 23 minutos do primeiro tempo, o atacante Christian, do Desportiva, não dá chance para o goleiro do Estrela. Vai, que é boa! WhatsApp, coloca no grupo lá da pelada. Traz a galera aí pra prestigiar o futebol capixaba. Olha o Emerson pela direita, vem a Desportiva, fez a fita na marcação, ainda o Emerson. Passe atrás com o Christian. Vai encarar a marcação do Lucas Barbosa, todo super na esquerda, batida e Harrison. Christian na bola. A batida direto pro gol, Alan Faria. Aí o levantamento. Marcos Vinícius pro meio da área. Ainda tenta a Desportiva, Leandrão. Saiu o André, deu um soco nela, sobe a do Bidique, o passe no meio, finalização, passa na frente do gol. A bola no meio de campo, Dodô. Aí o passe pro Bidique, a posição é legal. Bidique pisa na bola, espera a chegada do companheiro, cruzamento para dentro da área. Olha a finalização na rede pelo lado dele. Com celular na mão, tablet, faz uma selfie aí. Mostra que você está acompanhando, prestigiando o futebol capixaba. Envia sua foto lá na página do Torcidesse como mensagem. E a sua foto vai aparecer aqui na transmissão. Olha a Desportiva chegando. Christian invadiu a área. Perna esquerda, chute puro. Baixo na rede pelo lado. Velocidade da Desportiva pelo lado esquerdo. Olha o Christian, recebeu no fundo. Joaquim na marcação. Christian traz pro meio, cruzamento para dentro da área. Marquinhos para fazer o corte, acabou caindo. A bola sobe com o Marcos Vinícius pro gol na trave! Aí a Desportiva se manda pro ataque. Christian dentro da área, o chute cruzado para salvar
Passe no meio, Leandro Teixeira. Vai avançando. Aberto o Christian na direita, bola para ele. Vai no fundo, cruzamento veio por baixo para fazer o corte o Anderson. Acertar. Errou o passe, voltou para ajudar na marcação, fez o corte. A Desportiva se manda no contra-ataque. Lá vem o Christian pela direita. Marcos Vinícius fecha dentro, porque na área a bola passa por ele. Aí Felipe Linhares na abertura com o Christian. Cruzamento veio por baixo. Ajudando ele na defesa para fazer o corte o Ailton. São Mateus também 0-0 no Robertão. Aí o Max fazendo o passe pro Christian. De primeira no Bidic. Invadiu a área, o Bidic, perna esquerda, chute cruzado. Passa na frente do gol do Everton. Tranquilizar a equipe do Galo. Aí sai jogando errado, entrega de graça pro Christian. Passe no meio, Elio pode bater. Pega bem, perna esquerda, em cima da marcação. Voltou para ele mais uma vez. Aí são direitos de transmissão. Cada competição, uma emissora, uma TV, pega o direito. Daqui a pouco é o completo. Desportiva vem. Olha o chute cruzado. Todô no campeonato. Olha o Bidic. Roubada de bola na velocidade. O passe no meio. Vai chegando o Christian. Na entrada da área. Perna esquerda. O chute pro gol. Isso, o último toque foi do jogador do Galo. O Galo da Vila. Atlético Itapemirim. Olha o furo. Vem o Christian. Traz a bola pro meio. Ainda na marcação. Perna esquerda. Bateu por baixo. Passou perto. A primeira finalização, Chabão 2020. Aí o Reinaldo se mandando pela esquerda, traz pro meio o Reinaldo. Aí o passe dentro da área, Christian dominou, perna direita, bateu em cima, deu rebote mais uma vez, agora sobre. No Max, tem o Dodô mais à frente. Esse é o Christian, recebeu, fez o giro, passe no Bidic na velocidade, Bidic invadiu a área. O toque veio. A equipe Grená vai para sua terceira alteração com Marcelo Henrique. Christian, Leandrão, vem pro ataque a equipe da Desportiva. Olha o cruzamento, bola para a área. Aí passa por todo mundo, Dodô. Marcação. Aí o passe pro Christian no meio. E aí mais uma falta agora, a chegada. A bola chega para ele, vem a Desportiva pro ataque. A inversão da jogada, buscava o Christian no meio do caminho, desvio de cabeça do Ronan. O Christian corre atrás da bola, evita a saída, aí faz o passe pro Dodô. Dodô faz o giro na marcação, devolve no Christian, olha pra área o Christian, procura ali o companheiro, fez a tabela, vai receber dentro da área, adiantou demais o Christian, mas o Leandro Teixeira retoma pra Desportiva, abre com o Reinaldo. Christian devolve no Felipe Linhares, por cobertura, o Christian, a posição é legal, saiu do gol Everton. Felipe foi lá em cima e fez a defesa. Bola pra frente, na direção do Christian.
domina, coloca no chão, tá sozinho o Christian, prende, passe atrás pro Felipe Linhares, a devolução na frente. Aí Elio, Christian na direita, Emerson vai passar, o Christian prende a bola, pedala para um lado para o outro, prendeu a bola, acabou desarmado, aí o Christian, é habilidoso o Christian, prende a bola, são três marcadores, consegue o passe, aí vem o cruzamento para...